Vi que vocês gostaram do meu vídeo descascando o pintinho. Pintinho descascando, saindo do ovo. Aí estou fazendo a segunda parte. Eu peço que vocês deixem o like, se inscrevam no canal e compartilhem esse vídeo, certo? E pessoal, se gostou do meu vídeo aí, dê um joinha aí, inscreva no meu canal. Até mais, pessoal.